ele vir. Enquanto ele olhar para lá, não tem nada. Ele sabe onde é. Tá querendo cortar caminho, tá vendo? Deixa ele pôr a cabeça dele para funcionar. Esqueceu o que tem aqui. Tá querendo ver porque sabe que ali tá mais acessível, né? Deixa ele ver. É isso aí. Tem mais na sua mão, não tem mais? Um pouquinho. Ótimo. Tem problema, não precisa dar muito não. Não, só esse aqui pra mim. Pronto. Tem aqui, ó. Pronto. Isso aí. Pronto, pode soltar. Bonitão. Aí sim. Trabalho em conjunto. Vamos mais uma vez. Não, aí Não, aí não tem nada, não tem nada. Só pode ser assim. Não pode roubar, aí não pode É, não roubar. pode roubar. Para não confundir ele, tem que deixar claro para ele o que é. Então vamos lá de novo. Isso. Ah, muito bem. Pode soltar. Isso. Aí sim. Dá um intervalinho, a gente tenta mais uma vez. Ele fica até cansado. É, mas isso é um exercício mental, né? Cansa o cachorro. Vou fazer com você com manga depois, tá? Você pode usar tudo que ele gostar. Manga. Manga, melancia, melão, tudo que ele quiser Adora fazer. melão, Meu manga. Zico também adora melão. É. Você pode fazer o que você quiser. E aí, se você. Tem bastante no seu mundo? Bom, Isso, não sei se agora você tem queria. mais. Não tem problema, pode dar mais. Traga de novo quando o seu pai estiver pertinho, ver se você consegue fechar. Entendi, não tô forte, mas tá Pronto. Tá preso. ótimo. Agora vamos fazer o seguinte: tem mais? Pode continuar. Ah, não, esse tamanho tá bom pra ele mesmo. Eu achei que tava mais apertadinho. Ótimo. Agora o senhor pode pegar mais lá na cozinha. E vamos deixar ele assim por enquanto. Ai, Joey. Muito bem. Ai, tô tipo assim, era quanto tempo não ficou assim? Joey. Pronto, Joey, acabou. Senta. Deita. Isso aí, Joey. Pronto. Dormiu bem.